Salve, salve galera, bom dia a todos aí, domingão, dia dos pais. Acabei de assistir o Globo Rural tomando um cafezinho preto, não é nada melhor do que de domingo, né? A gente assistiu o Globo Rural tomando um cafezinho preto, eu gosto muito. E feliz dia dos pais a todos os pais aí, tio também é pai, então me considero um pai. As mães também, né? E tem muita mãe que faz o papel de mãe e de pai, né? São mãe e pai. A minha mãe é uma delas. E é isso aí, galera. Daqui a pouco eu volto aí. Beleza? Vamos ver o que o dia de hoje reserva pra nós aí. Beleza? Acho que é a primeira vez que eu tô gravando deitado. Então, daqui a pouco eu volto. Falou. Bom dia, galera. Tudo bom? Hoje é domingo. Um típico domingo. Tô aqui no sol aqui, lagarteando um pouquinho. Aproveitar o sol. Mas mesmo o sol ainda tá frio, tá um vento gelado. E é isso aí. Tem gente lavando o carro, gente passando de bicicleta, gente indo fazer compra no mercado. Isso aqui é meu cantinho aqui. Daqui a pouco eu volto, galera. Falou. Duas meninas dentro do rio seco. Chega! Bora. Já cansou? Pera aí, que eu vou pegar vocês. Espera, Manu! Espera, Manu! Senta aí! Espera! Se você cair, você vai machucar! Ih, não consegue! Será que ela consegue? Essa é maluqueira! Vai, Mariana, consegue também? Vai, Mariana, força! Eu não consigo! Pera aí que você vai botar o filho aqui. Fala, o quê? Por que não deixaram? Eu achei todinho. Você tá filmando, você tá de brincadeira com a minha cara, né? Filmando a Mari, saindo do rio, vocês dentro do rio. Pega é, os brinquedinhos. Parece que você só tem 0 anos. Que eu consegui ali, você não. Travado aí. Parquinho, meu. Eu tava indo na praia. Mas tá cheio de areia, tá vento. Olha um monte de criança no parquinho. Vamos lá, pai, dar uma olhada então. Então vamos. Espera o carro. Olha o carro. Travessa. Ó. Tomada, né?
Aqui, ó, pega as coisas pra aqui, ó. Pega as coisas, pega as coisas. Mariana, vai lá ajudar. Vai lá ajudar a pegar as coisas. Tchujo, vai, não tem problema não. Você roteou já? Já? Só pra terminar aqui. Você viu? Que ele fez com o Japinha? Tem mais um pouco, é. Tá. Galerinha, aqui na frente da praia tá frio, hein? Cimento tá gelado. Você conhece a mano. E essas crianças não sentem frio. Aí galerinha, o mar lá no fundo. Tem visão melhor do que essa? Ó. Pra quem gosta da praia assim como eu. E as crianças também bagunçando ali. Nesse vento gelado. Não tem coisa melhor. O festão já acabou. Festão de Mongaguá. Estão tirando as coisas ali. Vou dar uma filmada para vocês já já. Tem o pessoal animado correndo em volta da Dudu Samba. O Fernandinho está aqui comigo também. Não, tá, o câmera tá virado para mim. Calma aí. Você viu o céu para cá? Aí, agora vai. Ah, isso aí, velho. Vai se esperar. Fernandinho aí, ó. Um salve aí. Eu fui a Manu também. Raspou tudinho. De fundo é o festão sendo desmontado. Fala oi pra câmera. Vai falar pro YouTube? Oi? Olha lá. Não, lá. Você tá filmando, maluco? Eu tô filmando. Filmando, tô filmando. No vídeo, no vídeo do rock and roll lá te chamaram de bonita. Fala que loirinha bonita. É. Ah, hoje, meu princesa, né, meu? Como não? Tira a mão aí, sujeira, seja forte. Seja perna. Vai sim, vai deitar. Vai, seja perna. Sol brilhando. Morro lá atrás. Só questão de tempo, com o fim do sofrimento. Se é por mim, eu lamento. Tempo, Marcelo. Vermes que só fazem peso na terra. Olha o prédio sendo construído ali, velho. Se virar emprego pra Mongaguá, tá bom. Mas ninguém vai fazer um Zen Bolt, mano, pra pegar. Você tá filmando ainda? Tô filmando ainda. Ah. Essa mochila de areia. Manu. Ah. Fala. A gente pode brincar na estátua? Vai, pode. Vai, vai. A gente pode brincar na estátua? Sim. Um, dois, três. Eu quero brincar na estátua.
Tira, Mariana. Ai, só não esquece do chinelo, hein? Descalço, vai lá. Meu, o jeito que ela fala tio, você gasta 10 centavos. Nossa. Tava milionário. Nossa. Mano, é tio e vó, de manhã é vó. Vó, vó. Tem aquele... Babai, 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 babai. Babai. Tem aquele... um desenho. Babai. Que nojo. Babai, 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 babai. Querida!